beleza? Sou Yabir Recaipo. Estou aqui para falar da Palha Loteria. Eu estou muito feliz e contente com o trabalho que eles vêm realizando, né? Principalmente eu, que sempre estou tocando, ou gravando, ou tendo uma atividade com a música. É importante ter um instrumento bem confortável e, ao mesmo tempo, que ele seja acertado com a afinação, né? Para garantir um trabalho profissional e de altíssima qualidade. Então, estou aqui para recomendar vocês, você que está procurando, ter uma regulagem ótima, um excelente atendimento e um trabalho profissional, né? Então, deixo aqui, eu assino embaixo e recomendo a vocês a Palha Loteria.